E ele se perder. É uma área italiana. Começou aqui os restaurantes italianos. Tem um chinês aqui. Um restaurante italiano, dali pra cá. Você perdeu um pouco da cara que teve oriental. Ou não, né? Aqui na Union Square West. Lá
Sétima Avenida. Uma figura que tem aqui. Poor human.
totally adopt a dog, right? Diet, come on, seriously? That's what grain free is? I know, but still, come on! No one wants them anymore. I do. No, me too. I like my corn in the summertime. What's wrong with you? Fries, potatoes. Absolutely, absolutely. You know, when you guys compare that about the food to after about